Apesar de estar separado e ter saído de casa, João Paulo Rodrigues foi surpreendido pela ex-mulher. Juliana Marto e João Paulo Rodrigues já fazem vidas separadas, porém há uma novidade que surpreendeu os seguidores do casal. Quando era esperado que a ex-mulher do apresentador regressasse ao Porto, com as filhas de ambos, a mesma surpreende com uma nova decisão. Segundo avança uma publicação semanal, Juliana ficará com Rita, de 6 anos e Sofia, de 8 meses, em Lisboa. A mesma revista refere que, deste modo, a ex-mulher de João Paulo Rodrigues pretende que a família fique mais unida, mesmo que o casal tenha seguido vidas distintas. Fotos, BR.